Agora a gente fala sobre os moradores que seguem desabrigados ou desalojados no estado e os abrigos que estão disponíveis para atender essa população. A Stephanie Damasio está ao vivo com a gente e atualiza as últimas informações. Boa noite, Stephanie. Boa noite, Priscila. Boa noite a todos. De acordo com o último boletim divulgado pela Defesa Civil de Santa Catarina, às 6 horas, 185 pessoas estão desabrigadas e 902 pessoas estão desalojadas no estado por conta das chuvas. Em Florianópolis, mais de 1.000 pessoas estão desalojadas e outras 26 estão desabrigadas. A prefeitura está oferecendo um hotel para quem precisar. Os bairros mais afetados até o momento são Campeche, Costeira, Ingleses, Rio Tavares e Rio Vermelho. Já em São José, cerca de 300 pessoas foram abrigadas em uma escola no bairro Picadas do Sul. E mais um abrigo foi ativado na Escola de Educação Básica Professora Marcília de Oliveira, em Forquilinhas, local onde as famílias estão chegando aos poucos. O Centro de Atenção à Terceira Idade, o CAT, virou um ponto de coleta de doações de itens aí para as famílias necessitadas. Na tarde de hoje, nós fomos também em um abrigo em Palhoça, que foi uma das regiões mais atingidas pela chuva. Vamos acompanhar na reportagem. As fortes chuvas dos últimos dias deixaram milhares de desabrigados, principalmente na Grande Florianópolis, região mais atingida nas últimas horas. Em Palhoça, mais de 850 pessoas foram resgatadas em áreas de risco, 634 desabrigadas e 220 desalojadas. 3 abrigos foram estruturados pela prefeitura para receber a população. A Melânia precisou sair de casa nessa madrugada com o filho e o marido, depois que a água da chuva invadiu a residência. Só consegui pegar só umas roupas, né, umas coisinhas dele e só. O resto tivemos deixar tudo para trás. Até o momento, mais de 500 pessoas estão em abrigos montados pela prefeitura. A população está recebendo serviços de assistência médica e social, refeições, roupas, produtos de higiene pessoal e limpeza. Além disso, a comunidade também está empenhada em ajudar com a entrega de várias doações, que chegam a todo momento. E que a gente possa dar as condições, resguardar a vida de cada pessoa, até que a água possa baixar e a gente possa dar os encaminhamentos necessários, né, de reconstrução da cidade. As chuvas também afetaram o fornecimento de água e luz em Santa Catarina. Segundo a Celesc, cerca de 35.000 unidades consumidoras estavam sem energia no estado. Na região da Grande Florianópolis, aproximadamente 920 ocorrências foram registradas. Não existe uma previsão de quando o serviço será restabelecido. A distribuição de água também foi prejudicada depois que a força da água do rio Imaruí, entre São José e Palhoça, deslocou uma adutora de água tratada. Equipes da Casan estão trabalhando no local, mas há dificuldades por causa da cheia. Com isso, o abastecimento está prejudicado em Palhoça, São José, Biguaçu e Florianópolis. Lembrando também que, para qualquer emergência, é só acionar a Defesa Civil no 199 e também o Corpo de Bombeiros no 193. Nós seguimos aí acompanhando a situação, Priscila. Volto contigo. Informações importantes, né, Stephanie? Obrigada pela tua participação. Situação complicada e ainda requer muito cuidado.